vocês? Nós estávamos em graças a Deus, galerinha. Nós hoje viemos visitar o nosso amigo Messias. Não sei se vocês lembram aí, mas ele é muito querido por nós, né, meu bem? Apareceu no canal, nós já fez vídeo aqui na casa dele, com almoço. Almoçando. Vou deixar o link do vídeo aí na descrição. E a gente já tinha, era pra vir já outra vez, só que aí não deu muito certo, a gente foi muito corrido. Mas hoje a gente veio, vamos ver, eu acho que ele tá aí. Se ele estiver aqui, eu vou mostrar pra vocês. Ah, não. Então bora lá. Ali. Uhum. Parece que não tá aí, mano. Aô, galerinha, nós chegamos aqui, aí ele não estava, porque ele tava ali prendendo uns gado ali. Aí chegou aqui agora. Tá indo ali ver no curral, né? É, aí ele tá indo ali encontrar ele no curral. Tá? Olha essa represa aqui, moço. Será que tem peixe? A água tá suja, né? Suja. Então. Bora devagar pra ver se não atrapalha ali. É, acho que não. Bora ali agora. Tá bem ali já na. A vaca. Me pegando, tá de boa. Vamos lá. É uma morada. Eu passo por lá de lá. Olha o tamanho do arame. Vixe. Vai pra lá. Eu? Caco. Sai fora. Amor, olha pra ela. Por aqui, ó. E ela virou pra nós. Boa. Ai, ai, ai. Alô, Messias! Alô, Messias! Bom dia! Nós está aqui na casa de você, ué! Ai, ai, ai! Como é que tá o corpo, né? Olha lá, de moto! Segura aqui, irmão! Ela passa por baixo? Ela passa por baixo! Pequena marmitã, rapidão. E aí, só mexendo com gado? Só parar aqui, esse cara ali. Daí é nosso amigo Messias. Só trabalhando, Messias? Só trabalhando, fazendo cocheta aqui no porto. Ah, Maria. Essas magrelinhas aqui não sai. Aí, cadê daqui os... vai vender, é? Os dois eu acho que vai vender. Ah, tá. Só parar eles aí, rapaz. O Guizão tá lá, pegado na área. Fazendo o quê? Na área. É. Botando uns pau lá pra cobrir a área agora. Mas vai cobrir, é? Vai cobrir amanhã. E eu só estava na Tucumã. Ah, vai na. Você tá morando lá. Pois é, vocês falaram que tava. Tem lote, parece. Morando aí agora, vamos tentar. Aguentar as pernas por aqui no Parazão agora. Obrigado, chegando aqui nessa hora. Você fez esse bolo aqui de quê? Ovo e tapioca. Gente, a gente chega aqui, ó. Aí é servido aqui um moca pra nós. Meu amigo Messias fez. E um bolo, olha. Não tinha leite pra pôr. E só com ovo e tapioca. Ovo e tapioca. Oh. É diferente esse. Esse eu nunca vi, não. Vamos ver se é bom. É bom pra entrar lá, gente. É meio seco, mas é bom. É seco? Deixa eu ver aqui. É porque ele bota rapadura e botei fácil. Isso, rapaz, rapadura. Tapioca. Não tem mais farinha, não, Messias? Não. Mandioca acabou. Aí não acertei mais na planta. Plantou mais, não? Não. Comi um pedacinho desse bolo também. Amigo Messias. Bom na cozinha. Foi legal. Uma panela fazer arroz. Ainda bem que o feijão está pronto. Não, né? Não, vai voltar já. Vamos dar um oi. Dá pro pai, eu só vim dar um oi pra você mesmo. Nós só conversamos pelo WhatsApp, nunca vem cá, agora vem ver. É porque ele vai passar a rede lá de dentro, vai pegar umas tampas aqui. Vamos pegar.
Nada não. Não lembro, tá por aí. Não. Ué, passou a caminhonete, eu acho que é ele, né? Preta. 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 S10. Passou, buzinou e a menina gritou, a Wendy gritou. Chega aqui perto, bebê. Cajamanga, quem aí conhece Cajamanga? Cajamanga da terra do Messias. É. Pegar uns pra comer com sal. Eu arrumei aqui, foi o Marco que me deu esses cajazinhos. E esses aqui? Eu lembro que eles eram pequenininhos, eu também que já tá. Rapaz. Era tudo fiote. Tá bom, senão vai encher aí. Depois vai querer pegar meus cajamanga. Esse aqui é meu. A pimenta. Olha a pimenta aqui. Tirar a muda, né, meu bem? No chão aí, ó. Isso aí dá pra tirar a muda. Não é pra nós não, pra dona Maria. Olha as verdinhas. As verdinhas aí, ó. Ali tem mais peixe. Leva duas pra temperar o peixe, mano. Leva essas aí pra temperar o peixe. E a dessa aqui? É. Deixa eu caçar aqui um. Tá bom. Deixa eu caçar um plástico aqui pra você enrolar esses aqui. Agora vamos pra casa? Tá, agora bora lá. Eu veio visitar o Messias, agora vamos lá pra casa. É. Tá batendo um papo legal. Comemos até um peixinho dele. Peixinho frito. Só ouro, bora. Vamos. E aí, galera, meu pai pediu pra gente passar a rede aqui pra ver se pega uma sambaqui. Umas duas ou três pra nós fritar, porque elas estão veacas, não vem no anzol. Mas não vai passar a rede pra pegar as tambaqui. Que ele botou pra criar aí, né? Já tem umas gigantes aí de 5 anos, tem umas de 2 anos. Mas vamos ver se nós pegamos umas 3 aí pra poder comer. E como ele colocou represa, ele pode passar a rede, ele pode jogar tarrafa, ele pode fazer o que ele quiser, né? Dele, ele que comprou e colocou, né? Então, é. Pode. Aí vai um pra lá, não ajudando. Pode rio não pode não, viu, galera? É. Passar a rede em rio não. Rio a graça é amor. Pegar no molinete. É, olha lá o Zezão lá já. O Zé já tá dentro da água. Garcia. Zé Vaqueiro. Vamos ver se sai alguma coisa, né? Pera aí, Zé. Ei, aquele banco é bem assim, né? É. É. Pera aí, Zé. Que foi? Volta ela um pouco. Aí, saiu. Tem um anzol nela. Um anzol? É. Onde? Já saiu já. Ah. Acho que eu vou entrar também, né? Espera. Por cima? Por dentro. Tá. Se quiser enganchar, tu entrega a ponta da rede pra ela aí, que aí eu vou entrar no meio de soltar uma ponta pra eu enganchar no meio. Aqui é? Eu fico? Vai tirando aí pra nós. Uai, tá ok. A chumbada é pra deixar no chão, a chumbada. Que é? Chumbada, né? É chumado. Ué, a ponta tá com você já. Eu vou entrar aqui primeiro, agora eu solto mais. Olha, pode ir pra ali, Zé, ó. Já. Tá com medo, é? Vem por aqui, ó. Oi? Oi, seu pepezinho. Apareceu. Para. Ó, o papai dentro d'água, ó, papai. Mãe, de mãe! Papai, vem! Tem muita lama! É. Vai nadar, mamãe! Vai nadar! Moço, fica assim, porque o jacaré pode sair. Qualquer momento. Vai chegar o jacaré. Rapaz! Tu consegue tirar ela não, Zé? Não, não posso, eu não dou conta de tirar aqui e segurar, né? Dá. Tem mais rede aí, tem? Tem. Então solta ela um pouco. Vou ter que vir ali, ó. Tá solto. Dá. Ó, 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 ó. Ô, bombeia. Rasgou. Uai, você não bombeou não? Bombeei, mas rasgou. É a grandona, né? É a grandona. Também já tá enganchado bem aí, ó. Ó, tem aí, ó. E puxou aqui? Vou amarrar bem aqui no ramo de peixe, né? É. Pode ir arribando? Vou amarrar bem aqui, ó. Pode ir arribando pra ver? Se ribar, se tiver as outras peças, sai. O riba é só onde vejo que tem o peixe. Abaixa mais de um. Você viu? Ela estourou a rede. Ela saiu. Acho que não tem mais nenhuma, Zé. É bem aí, ó. A boia fundeu de novo. Oi? Oi, mamãe. Oi, mamãezinha. Tudo bem? Você tá pegando peixe a nós, mamãe? Tá pegando, mamãe? Quá, quá? Vem cá. Vem cá, mamãe.
Mais umas aqui não aguenta não, hein, amor? Oi? Tem umas aqui que não aguenta não, essa rede. Desenganchou? Não aguenta não, ela é mais fina ela, né? É, se fosse mais grossa, pegava. É, eu vou fazer isso aqui, né? É. Ó, tem outra aqui. Ó, ó. Vixe Maria. É muito, rapaz. Ou tanto. Só as pequenas que ficam, Zé. É, as grandes rasgam tudo. Ou tanto, hein? Pegaram as grandes, né? As grandes rasgou tudo. Uai. É, bate um lado e sai do outro. Nossa. Tá rasgando ou rasgando? Não, elas rasgam. Você vê cada rebuliço que deu aqui. Tá na linha fininha. Ó o tanto, dona Nica. Vai, vai tirar e devolver. E agora, Zé? Agora te chama teu pai, pra fazer. Chamar o é? É. Fala assim, pra não embaraçar muito, Zé. É! Olha o tanto que pegou. Não vai separar só umas três, galera. O resto nós solta. É. Tá lá. Só assim pra pegar elas. Não vem numa zona de jeito nenhum. Pode botar o dedo aqui, ela corta, então tora. Demora a soltar aqui a bicha. Achei. Eu bem já entendeu o jeito aí. Vai te ver uma pequena. Foi o rapidão. Zoom! Quando vem uma rede agora não vai passar é longe. Não, quero rede não. Isso aqui é grande. Já vai, moço, solta ela. Ó. Que essa medida aqui assim não tá vivo mais não, ó. Foi embora. Cortou o dedo. Não pegou nenhuma traíra, né? Não, mas fica traíra dentro da lama. Traíra vai pra esverada, né? Vai pra esverada. Fica dentro da lama. Terminando aí agora. Vê se tira logo essa miudinha pra só salvar ela. Aê, galera. Olha o tanto. Pegamos 5. Já pegou mais, mas soltou as outras, mais menorzinhas. Isso aqui vai ser o nosso almoço de hoje. Nós já decidiu o que que vai fazer? Nós vamos fazer 4 cozidas e uma frita. Uma frita dizendo o Zé Garcia que é pra tirar gosto. É, uma cachaçinha. Rapaz. Eu não gosto, né? É. Aí aqui nós já tratar agora e agora nós farra o molho ali. Aí nós mostra pra vocês como é que vai ficar. Então tá bom. Mais tarde nós pegamos um pouco lá no córrego. Ei, ontem nós fomos lá pegar a traíra, que foi no vídeo anterior, né? A gente pegou a traíra. Eu peguei 9 traíra, enquanto o meu bem e o tio dele, né? Pegou um só. Um. Eu salvei a janta, rapaz. E hoje eu peguei aí, ó, 15 tambaqui. É, na rede, né? Na rede, o que não pega? Rapaz. Chama, bora. Ó, uma comidinha aqui. Rapaz. Ó o arroz. Sardinha de peixe. Tá no jeito. Tá no jeito aqui, ó. Só o ouro. Feijãozinho temperado. Feijão. Olha, que delícia. Ainda tem uma carninha assada de ontem, né? Carninha assada passada no óleo com cebola agora. Oi, aqui? Ah, não, gente. Ah, não, gente. De jeito que engorda 200 quilos. Aí tá demais, hein? Chama. Olha. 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 Rapaz. Nem come, hein? Você nem come, hein? Agora vamos comer na sombra do... Suco de caju natural, hein? Ó, tem a farinha aqui pra quem gosta também. Um cajamanga pra sobremesa. Pimentinha pra quem gosta também de comer. Rapaz, chama, amor, chama. Bora pra sombra. Bora comer? Chama, papai, bora almoçar. Bora almoçar, Zé Garcia. Não, agora não, vou pegar uma buchada ali. A bucha, vai dispensar esse peixe aqui que nós pegou lá. Foi? Rapaz. Bora. Mais tarde? Vou convidar o Zé ali. Pesca. Ai, eu vou comer aqui. Não aguento não.
Ave Maria, olha o tanto. O prato tá quase derramando. Só o caldinho, rapaz. A sombrinha, uns pezinhos de cacau, galera, ó. Na rede, que é onde a gente vai tirar um cochilo agorinha. Meu pai tá ouvindo música no som do caminhão lá, né? Porque tava trabalhando ali na área, ó. A gente vai finalizar essa área aí essa semana. Eu acho que eu vou ficar aí pra ajudar um pouco. Então é isso aí. Vamos finalizar esse vídeo com esse almoço aqui delicioso. A música no fundo. É, tá tendo uma musguinha aí, vou ter que falar alto aqui pra não dar direitos autorais. Então vamos finalizar com essa comida deliciosa, um feijãozinho temperadinho, um peixinho de caldo, quer uma carninha, pimentinha de cheiro aí, ó, não arde nada. Então, vamos, finaliza aí, bebê, pra nós, falando alto. Arde sim. Arde? Se lascou. Vai, acha pouco. Sabe ai, eu arde sim. Sabe por que eu acho pouco? Porque aquele dia que o seu Mauro fez a sacanagem comigo, tu ficou rindo da minha cara. Deva, corta, arde. Corta? Bebe água, bebe suco, bebe suco. Olha o suco aqui. Ah, tá lá. Vai. A mão tá pegando fogo. Bora, finaliza então. Não, fala aí agora. Galera, esse foi o vídeo. A gente espera de coração que vocês tenham gostado. Foi feito bem simples aqui. Mostramos o... pegando o peixe. A gente foi na casa do Messias mais cedo. Nosso amigo Messias aí, a gente foi lá. Uhum. Fizemos uma visita, depois voltamos. Pegamos os peixes pra poder fazer o molho. E agora estamos almoçando. Vamos finalizar por aqui pra não ficar muito grande. Deixa o like pra nós. Se inscreve no canal aí, se você é novo. Ative o sininho da notificação pra todo vídeo que a gente postar. Vocês... verem em primeira mão, né? Segue no Instagram. E segue no Instagram, casal WK. Tá bom? Um beijo, até a próxima. Vim me tardida. 'Chegou como daqui aí na capivara? Foi pertinho. Entendi. Ela só espantou, sabe por quê? Porque o Deva riu. Só que essa foi chegando perto, achando que ia correr. Não correu. E aí, depois eu contei. Agora ela vai ficar comigo na capivara, tá vendo? Cheguei sim, pertinho dela. Ai. É, foi pertinho, pertinho que eu cheguei dela. Ela não correu. Eu não corri dela também. Não. Olha aí, galera, peguei uma trairinha, velho. Solta ela. Solta ela. Pegou? O ponto aqui tá bom, tá batendo pra todo lado. Só que tá ruim pra o acesso, ó. Olha onde tem um aí. Olha o pescador ali. Em cima do pau. Olha uma traíra, galera.
soltar, bebê? Soltar aí a traíra, meu povo. Levou uma lapada aí, ó. No rabo, tá vendo? Tô vendo. Viu o quê? Foi embora. Minha tá beliscando. Mandizinho. Ele Piranha. Pegou um mandizinho tão pequenininho. Só porque eu tô ganhando dele de 5 a 2, tá falando que os meus peixes não valem. Olha. Rapaz. Criativo. Vou soltar essa. Quieto. Ai, amor. 5. Rapaz. Olha que massa essa curva desse rio. Bonito, né? Uhum. Nossa, a pescaria tá horrível. Mas só pega isca, peixe que é bom. Mas o bom sabe aí que é ruim. É. O bom sabe o que é? Nós tá se divertindo. É verdade. Aí, galera, consegui aqui pegar uma traíra, ó. Mas eu vou soltar ela. Que lá na casa do meu sogro tem muita traíra já que a gente pegou, né? Daquela pescaria. Então. Ai, calma, minha filha. Aí. Foi embora. Desceu já. Tudo ok. Agora eu vou arrumar essa isca aqui. Colocar mais uma aqui. E vou jogar lá pra lá de novo. É traíra não. Boca larga. Boca larga? Em cima. É, mandubé. Vai. É mesmo. Aí. Cuidado, tem esporão. Ah, ele tem? Acho que tem. Aí, galera. Boca de larga. Boca larga, né? Não, acho que é. Ou boca de batom. Mandubé, não sei não. Tá filmando direito aí? Tá. Ó, tá quase saindo. Tá bom. Thank you.